por cierto, mi nombre es Turbo. Y me masturbo. Muito bom isso, velho. Pornografia não, irmão. Pra assistir live de jogos de terror que tenham conteúdo gore ou conteúdo mais 18. Não tô ensinando a assistir pornografia não, irmão. Você ensinando a assistir pornografia... Não, então, não é isso, tá ligado? O que que você indica pra quem que assiste na TV? Não assista, tá ligado? Nossa, olha isso. What? Nossa, eu tô me sentindo muito torto, velho. What the fuck? Calma aí. Olha isso, agora eu tô me sentindo torto dos dois lados, mano. Estranhão, né? Muito estranho, mano. Meu Deus, a mesma coisa? Tu acha? Ó, pera aí, ó. Fica bem parado, bem parado, ó. Ó. Pare de chifre da Ganyu realmente é diferenciado, velho. Ela é lindão, cara. O da Ganyu é, pô, deixou até parecendo uma continuação do cabelo, assim, e tal, né? Não, o da Ganyu é top, velho. Meus chifres têm RGB, pô, aí sim. LED. Chifres gamer. Chifres que foi traído por um cara que jogava League of Legends. É muito bom esse vídeo, velho. Uhum, uhum. Mais, mais. Mano, esse vídeo é muito bom, velho. Esse vídeo do gatinho cortando o giro é incrível, mano. Eu amo esse vídeo, velho. Aqui em casa, a Aninha dá uma passada, tá ligado? A Aninha vai indo pra cozinha assim, ela tá de costas e eu... Plau! Nossa, sim, velho. A Aninha vai passando aqui, eu... Plau! Opa, fui eu não, mano, tá ligado? Você é gay? Pergunta retórica. Mano, talvez, mas eu acho que o meu verdadeiro gênero é esse. Rock and roll, uma das maiores músicas de todos os tempos. É esse, mano. Não explode. Dá pra mim vir por aqui? Cara, tá passando o carro do som aqui, velho. O carro do ovo passando no meu ovo aqui, mano. Quê? Liga tá muito errada. Então, se você mandar um salve, um abraço, ele dá um sub. Mas só se for de forma sensual. Então, pô, um salve aí, Pocket. Um abraço. Beleza? Tamo junto. Converso contigo depois da live. Ué, agora, mano. Se tu não entregar esse sub agora, acabou, velho. Nossa, se tu não me mandar esse sub agora, é desumilde, chat. One eternity later. Cadê meu sub, mano? O cara me fez passar vergonha ao vivaço, chat. Ah, criminoso. Ai, criminoso. Nossa. Mano. Mano. Esse cachorro. Primeiro que assim. Aparentemente tá tudo certo, né? Aparentemente tu olha, o canguru ele tá suave, mano. Dando um abraço no amiguinho. Ele parece tranquilo, tá ligado? Mas não sei, o cachorro também ao mesmo tempo. O cachorro tá numa vibe aqui olhando pro cara e falando assim. Os pau morri, mano. Tá ligado? Ele tá com uma cara que ele tá olhando pro cara e falando: não venha, John. Eu já morri. John, fique em casa. Eu já. Tá ligado aqueles caras do filme que ele morre pra se sacrificar, que ele se sacrifica pra salvar os outros? É esse cachorro, mano. Esse cachorro é o cara que se sacrifica no filme pra salvar os outros, tá ligado? Ele é tipo. Pode ir embora, John. Eu já estava morto mesmo. Lávese as manos, chico, já viene coronavirus. Não posso lavar-me as manos. Lávese as manos. Não posso, que alguém me ajude. Ai, velho, muito bom o espanhol, mano. Lávese as manos, Rex. Eu viro Levi e você vira um titã. Ubs tem 1,58 de altura, kkkk. Ah, mas eu não sou tão alto, não. Eu sou meio que... Eu já sou do tamanho normal. Eu tenho 1,75m. Não sou tão alto assim, não, mano. Dá um gemidão pra sacanear que tá sem fone. Ah, tá aqui. Oh, meu Deus. Olha que triste a minha comida ontem, mano. Olha isso, velho.
Caraca, mano, eu fui jantar. Pô, mano, tava... Tá ligado? Tava pronto pra meter a garfada, pra mandar aquela, tá ligado? Aí eu pensei, putz, tô sem micro-ondas, né? Vou ter que colocar no... forno elétrico. Daí eu botei, né? Ah, aqui o mínimo do forno elétrico era 10 minutos. O mínimo de tempo era 10 minutos. Eu sabia que 10 minutos era muito, mas eu pensei, não, deixo 10 minutos. Quando der uns 3 minutos na minha cabeça, 3, 4 minutos na minha cabeça, eu volto. 3, 4 minutos na minha cabeça, o inferno. Eu voltei uns 20 minutos depois. velho. Arroz estava preto. Mano, o feijão, se tu pegar aquele feijão, eu juro por Deus, maluco. Se tu pegar aquele feijão ali e colocar na churrasqueira, ele acende igual um carvão. Ele acende igual um carvão, velho. Dá pra usar de carvão de boaça aquele feijão ali, velho. De boaça, maluco. É só jogar na churrasqueira... É sucesso, velho, sucesso. O pior é que eu comi. Eu comi, velho. Não teve jeito, não. Eu tentei tirar as partes de cima que tava mais queimada. Se tu ver ali, ó, se tu ver aqui, ó, o arrozinho aqui, ó, tá comível. Ele tá seco? Tá. Mas ele tá comível, tá ligado? Ele tá comível. Tava horrível, horrível, né? Parece que eu tô comendo, sei lá, velho, casca de joelho, tá ligado? Aquelas casquinhas de joelho. Parece que eu tô comendo casquinha de joelho. Tu sabe quando tu arranha, quando tu cai da bicicleta, arranha o joelho e dá uma casquinha? Parece que eu tava comendo casquinha de joelho, mano. Pão de queijo, obrigado pelo follow. Isso é arroz? É arroz, velho. Era, né? Era uma vez. Você tem problema? Não, eu tenho fome. Não tem problema, não. Opa, emoção errada. Não tenho problema, não. Tenho fome, velho. Não, comi, né, velho? Comível. Eu fiquei assim, ó. Calma aí, mano. Ó, eu tenho medo de não... Meu Deus! Mano, tá incrível. Agora eu tô literalmente um ponto roxo. Ô, se eu pintar de verde. Nossa, ó, eu vou me deixar verde. Vocês clipem façam edits da minha cara. Eu vou deixar verde. Calma aí. Aqui, ó. Chroma key, guys. Chroma key. Ó, me usem de chroma key, mano. Me usem de chroma key, pelo amor de Deus, velho. Me usem de chroma key, façam coisas com... Mula. Que morreu.